Senhoras e senhores, bom dia. Todo ser humano possui sonhos que nascem a cada momento e nos motivam a viver, a continuarmos caminhando. Vivemos, na verdade, na busca da realização de nossos ideais. Não devemos desistir jamais dos nossos sonhos, mesmo que tudo nos leve a pensar que parece impossível, pois a realização vem pela luta, pelo esforço e persistência. Nesta manhã, a Câmara Municipal de Araçatuba fará a entrega da maior honraria do município, o título de cidadão araçatubense, ao engenheiro Jorge de Faria Maluli. E para presidir esta sessão solene, convidamos a adentrar o plenário o presidente desta Casa de Leis, o vereador Antônio Edivaldo Costa Odunga, acompanhado de sua esposa Lena. Convidamos a adentrar e tomar assento plenário os senhores vereadores. O vereador Bonifácio Campaner. O vereador Carlos Hernandes. O autor do projeto, Dr. Clemente Cavazzana, acompanhado de sua esposa Ana. O vereador Dema Ademar Ferreira Pessoa, acompanhado de sua esposa Maria. Gilberto Mantovani, acompanhado de sua esposa Helena. Vereador e vice-presidente desta Casa de Leis, Mário Mardegan. O vereador Ney Giron. Vereador Nilo Iqueda. O vereador professor Cláudio Henrique da Silva. Vereador Sidney Cinti, acompanhado de sua esposa Conceição. E o vereador Tadami Kawata. Convidamos os vereadores presentes a esta sessão. O vereador Bonifácio Campaner, Carlos Hernandes, Dr. Clemente Cavazzana, Dema, Gilberto Mantovani, Mário Mardegan, Ney Giron, Nilo Iqueda, professor Cláudio Henrique da Silva, Sidney Cinti e Tadami Kawata, para receber os familiares, amigos e as autoridades civis e militares presentes a esta sessão. Os filhos de nosso homenageado, Ana Carolina, Jorge Maluli Neto, Vanessa Salma Maluli e Lucas José. A mãe de nosso homenageado, professora Terezinha de Faria Maluli, primeira-dama e secretária da Ação Social. A irmã Mônica Maluli Guglielmi, acompanhada de seu esposo Paulo Marcos Guglielmi,
e afilhada Maria Luísa Faria Silva. Amigos de nosso homenageado, Dr. Manuel Bontempo. Os filhos de Mônica Guglielmi, Paulo Guglielmi, Bruno e Yuri. Convidamos as seguintes autoridades: o excelentíssimo prefeito municipal de Clementina, o senhor Carlos Garcia. Doutor Antônio Barreto dos Santos. Doutor Antônio Barreto dos Santos, vice-prefeito do município de Araçatuba. O senhor José Antônio Rodrigues, prefeito eleito da cidade de Mirandópolis, acompanhado da esposa Carmen. O senhor Wilson de Novaes, prefeito eleito de Rubiácea. O excelentíssimo vice-prefeito da cidade de General Salgado, senhor José Augusto de Carvalho Neto. O excelentíssimo senhor Edivan Ulisses Junqueira, presidente da Câmara Municipal de Mirandópolis. O reverendíssimo padre Luiz de Fávero, diretor das Faculdades Católicas Salesianas de Araçatuba. O subtenente Horácio Babitista de Souza Neto, delegado do Serviço Militar. O primeiro sargento do Exército, Fauzer Abdel Pérez Ribeiro dos Santos, chefe de instrução do tiro de guerra 02010. O segundo sargento Maurício Souza Gomes de Oliveira, instrutor do tiro de guerra 02010. Doutor Eli Vieira de Faria, delegado seccional de polícia de Araçatuba. O doutor Gêner Vieira de Faria, delegado de polícia de Mirandópolis. O senhor Deir Ramos, representando neste ato o deputado estadual doutor Roque Barbieri. A professora Cleusa Castilho, secretária municipal de Educação e Cultura. O doutor José Pinheiro de Abreu, secretário municipal de saúde. O senhor Vitor Helder Assis Lemos, secretário municipal do Desenvolvimento Econômico, acompanhado de sua esposa Estela Lemos.
A senhora Vera Lúcia Possari Pinto, secretária municipal de esporte, acompanhada do esposo Rogério Ferreira Pinto. A senhora Roselana Tolentino, diretora municipal de comunicação social de Araçatuba. O senhor Paulo Evaristo da Fonte, vereador da cidade de Mirandópolis, acompanhado da esposa Margarete. O senhor Carlos Roberto Ferreira, vereador de Mirandópolis, acompanhado da esposa Roseli. O senhor Joaquim Ortega Chiquito, vereador da cidade de Mirandópolis. O senhor Gines da Silva, vereador de Mirandópolis. O doutor Celso Cazu Minomi, vice-prefeito eleito da cidade de Mirandópolis. Acompanhado de sua esposa, Lucimari. O doutor Oscar Gurjão Cotrim, ex-prefeito de Araçatuba. O senhor Orticenso Silva, ex-prefeito da cidade de Brejo Alegre. O senhor Jair De Lazari, ex-prefeito do município de Bilac. O doutor José Ferreira Batista Júnior, o Ferreirinha, ex-vereador desta cidade de Araçatuba. O doutor Valdevino dos Santos, ex-vereador. Senhor Paulo Miguel Stefan, presidente do CDHU em Araçatuba. O senhor Carlos Eduardo Sartori Valdivieso, diretor regional do DER. O senhor Francisco Antônio Passarelli Momenso, vereador eleito para o mandato de 2005 na cidade de Mirandópolis, acompanhado da esposa Alessandra. O senhor Bruno Toledo, diretor administrativo das Faculdades Integradas Toledo. Senhor Itio Nakano, presidente da Associação Cultural Esportiva de Mirandópolis. O senhor Mineu Nakano, vice-presidente da Associação Cultural Esportiva de Mirandópolis. Senhor Luiz Otávio Manfré, secretário executivo do Comitê da Bacia do Baixo Tietê. O senhor Shigeo Roma, presidente das Três Alianças. Senhor Lupércio Ziroldo Antônio, diretor regional da DAEE. Doutor Jorge Mema Bernaba, presidente do Rotary Club de Araçatuba. Senhor Luiz Carlos dos Santos, presidente do Sport Clube Corinthians de Araçatuba, acompanhado da esposa Lislaine. E para compor a mesa de honra,
O vereador eleito em Araçatuba, doutor Jaime José da Silva. Durval Caroli, vereador e presidente da Câmara de Bento de Abreu. O prefeito em exercício da cidade de Bento de Abreu, José Luiz Marega. Também vereador da cidade de Bento de Abreu, Adriano Sérgio Rosa de Lima. E agora sim, para compor a mesa de honra, convidamos o excelentíssimo prefeito municipal de Araçatuba, Dr. Jorge Maluli Neto. O excelentíssimo deputado federal, doutor Júlio Semeghini. O excelentíssimo deputado estadual, Ricardo Castilho. O Major PM José Pascoal Nicoletti, coordenador operacional do 2º BPMI, neste ato representando o comando do 2º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Convidamos os vereadores presentes a esta sessão para compor uma comissão, receber e conduzir até a mesa de honra desta sessão solene o homenageado desta manhã, que virá acompanhado de sua esposa, Vera Regina, o engenheiro, prefeito da cidade de Mirandópolis, presidente da Associação Municipal da Associação dos Municípios da Alta Noroeste, o engenheiro Jorge de Faria Maluli. Thank you.
Gostaríamos de convidar para compor a mesa de honra também desta sessão solene o doutor Eli Vieira de Faria, delegado seccional de polícia em Araçatuba. Por deferência especial do presidente desta sessão, convidamos o vereador Clemente Cavazzana, na qualidade de autor do projeto que concedeu a honraria ao engenheiro Jorge de Faria Maluli, a tomar assento na mesa de honra. Convidamos todos para que, de pé, acompanhemos a execução do hino nacional. O futuro mais brilhante é baseado num passado intensamente vivido. Intensamente vivido e regado a histórias de lutas e realizações.
sob a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene para a entrega de título de cidadão araçatubense ao engenheiro Jorge de Faria Maluli. E exibiremos nesse momento um videoclipe produzido pela TV Câmara que mostra um pouco da história de vida do nosso homenageado. Jorge de Faria Maluli, ou simplesmente Jorginho, nasceu na cidade de São Paulo em 7 de setembro de 1960. Passou parte de sua infância no interior, na cidade de Mirandópolis. Quando você nasceu lá em São Paulo, na Beneficência Portuguesa, as enfermeiras vieram falar que você era o bebê mais lindo do berçário, já veio com chuquinha, Jorge. Depois de alguma das suas artes, quando você pôs fogo no quarto, eu acho que eu me descuidei um pouquinho, você mexendo com o abajur, ficou futucando a tomada e pegou fogo. Quando você subiu em cima de um caminhão, uma pessoa que parou na rua e você subiu, você devia ter o quê? Uns 6 anos ou 7. Você soltou esse caminhão começou a sair sozinho com você, você começou lá a chorar. Um senhor, que eu não me lembro quem, passou e conseguiu segurar o caminhão. Enfim, são uma das suas artes da sua infância. E esses dias você tem me emocionado muito, Jorge. Quando você disse que gostaria de voltar a ser aquela criança, você gostaria de ter mais vezes o meu colo, o meu ombro. Eu quero dizer a você aqui hoje, Jorge, perante todos aqueles que estamos assistindo, o colo da mamãe, o ombro da mamãe será sempre seu. Jorge, como eu gostaria que o tempo voltasse. Voltasse para a nossa infância em Mirandópolis, a nossa infância em Araçatuba e São Paulo. Você lembra quando a gente ia no parque de infância com o papai na Santo Amaro, nos Jogos do Corinthians, no Pacaembu? Mas como Cazuza imortalizou na sua música, o tempo não para. Não parou para mim, não parou para você, não parou para Mônica, como também não vai parar para nossos filhos. Nós crescemos, ficamos adultos, mas mesmo assim, o que o papai e a mamãe sempre nos ensinou foi a união entre nós. Quando eu era bem pequenininha, nós dormíamos no mesmo quarto. E como toda criança, eu tinha as minhas fantasias. As crianças fantasiam amigos imaginários, monstros. Eu imaginava que tinha uma mão preta de um monstro que queria me pegar. E eu começava a choramingar à noite, só dormia depois que o Jorginho levantava a coberta e falava: vem aqui, pode vir dormir comigo. Cama de solteiro, apertadinha. Eu dormia ali abraçadinha com ele, protegida. Ele era a minha proteção. Meu irmãozinho mais velho, entendeu? Abraçado comigo. Poderia cair o mundo naquela época, poderiam vir todos os monstros, eu não ia ter mais medo. Em Mirandópolis, conquistou amigos que o acompanham até hoje. Lembranças inocentes e alegres não faltam desta fase da vida. Seu pai, o Jorge, levava você para cortar o cabelo, o seu menino esperto, inquieto até na cadeira, e para distrair você, ele contava aquela historinha do rato, que tinha um buraquinho na cadeira da barbearia, e meu pai falava: Jorginho, presta atenção que ali mora um ratinho. E ali você presta atenção nele ali, que uma hora ele está fora, outra hora ele está ali dentro, então você fica prestando atenção. E com isso meu pai cortava seu cabelo, né? Você lembra, você sempre contou isso aí. O tempo que morou em Araçatuba não foi diferente. No começo da adolescência, viveu aventuras que marcaram a sua vida e de seus amigos. Um fato que me deixou na lembrança foi quando ele ganhou uma moto, cinquentinha, ele vai lembrar. E com essa moto, ele corria atrás de um cachorro que vivia mordendo a vizinhança. E nós sentimos protegido, porque ele vivia correndo atrás, o cachorro não tinha mais chance de pegar a gente, porque ele corria atrás. De repente, o Jorginho resolveu correr atrás das pessoas também. Então, passou a ser um problema o Jorginho. Era a gente correndo do cachorro e do Jorginho, aquela motinho dele lá, que deu muito trabalho. Graças ao seu Jorge, acabou vendendo a moto depois. O período da faculdade de Jorginho foi vivido em São Paulo.
estudou na Fundação Armando Alves Penteado e formou-se engenheiro civil com 21 anos incompletos. A FAP se sente muito orgulhosa por essa laurea que você está recebendo da Câmara dos Vereadores. Você que desde o primeiro dia, você deve recordar aquele dia em que você fez o vestibular no hospital. O hospital em que a gente enviou os nossos fiscalizadores, você passou brilhantemente, tornou-se o nosso melhor aluno e o melhor aluno da sua turma. Parabéns a você e parabéns à Câmara dos Vereadores por ter otorgado esse título. Jorginho, fiquei muito feliz de ser chamado para falar um pouco do nosso passado, das épocas que a gente estudava bastante na faculdade para tentar passar naquelas matérias, tipo cálculo, etc. E quero aproveitar para te parabenizar pelo título que você está recebendo. Eu tenho certeza que você está fazendo muito uso de tudo aquilo que a gente aprendeu na faculdade dentro da sua carreira política. Parabéns, felicidades, um abraço. Foi em São Paulo que conheceu Vera Regina Salma, com quem se casou em 1985. 25 anos que eu te conheço, Jorge. Lembra no dia que eu estive lá na sua festa de Bicão e virou tudo isso que aconteceu com a gente, tudo que aconteceu. Quando eu te conheci, o que você mais falava, o que menos você queria ser na vida, era um político. E quando nós chegamos em Mirandópolis, logo assim que chegamos aqui, você entrou para ser vereador. E eu não conseguia entender o porquê que você tanto queria entrar nessa carreira pública. Hoje eu posso entender, porque você me ensinou que para a gente ser político, em primeiro lugar, a gente tem que ser muito honesto e sempre se preocupar com as pessoas mais necessitadas. Hoje eu também participo junto com você na política e tenho muito orgulho de te ter como marido. Não foi fácil introduzi-lo na política. Ele nasceu no dia 7 de setembro, um dia de festividades e comemorações pela independência do Brasil. E eu, político, secretário de Estado, eu tinha que participar desses acontecimentos em diferentes lugares e eu não podia lhe dar um abraço ou ficar na sua companhia no dia do seu aniversário. Eu sei que isso lhe revoltou muito. Isso fez com que você até não quisesse participar da vida pública, mas o chamamento foi maior e você entrou. E foi como César, chegou, viu e venceu. Prefeito por 2 vezes, vereador, presidente da Câmara, o mais votado na época da história de Mirandópolis. Foi reeleito com 80% ou mais dos votos de Mirandópolis. Conseguiu, com a sua influência, fazer o seu sucessor. Eu peço a Deus, na sua extrema bondade, que lhe abra os caminhos. Que você faça o que sua consciência e o seu dever lhe pedir. Amigo Jorginho, parabéns por este dia. Araçatuba hoje te dá um título. E esse título é reconhecido por nós também de Mirandópolis, sabendo que você foi o melhor prefeito que Mirandópolis já teve e o prefeito que fez tudo pela nossa região. Parabéns, Jorginho. Dotado de uma visão arrojada e uma postura dinâmica de administração, Jorginho ultrapassou os limites do seu município e passou a ter expressão regional. Eu conheci o Jorginho logo quando ele assumiu a prefeitura de Mirandópolis. Ele procurou o DAEA para que a gente pudesse, em parceria, realizar uma obra na cidade, com a cessão de, acho que, 2 equipamentos. Dali nasceu uma grande amizade, uma amizade que perdura até hoje. O Jorge é uma pessoa fantástica. Mas eu gosto sempre de lembrar que logo depois que nós fizemos esse atendimento pelo DAE ao município de Mirandópolis, nós tivemos uma grande reunião regional na cidade de Lins. E mesmo com pouco tempo, eu tendo contato com o Jorge, com a prefeitura de Mirandópolis, o Jorge pediu a palavra no final da reunião para enaltecer o trabalho dessa autarquia DAE, mostrando que ele tinha uma visão ampla regional de como os problemas têm que ser atacados via governo do Estado, junto com as prefeituras. E isso foi uma coisa bonita da parte dele, que, conhecendo o DAE tão pouco tempo, percebeu que havia necessidade do governo do Estado estar presente junto da nossa autarquia para a gente continuar sempre auxiliando os municípios.
qualidade de vida é sem dúvida uma questão primordial para este administrador. À frente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Baixo Tietê, empregou seu dinamismo e desenvolveu importantes trabalhos para a preservação do meio ambiente de toda a região noroeste. Durante suas duas gestões no Comitê da Bacia Hidrográfica do Baixo Tietê, onde nos 4 anos que ele foi presidente, nós tivemos um grande desenvolvimento no Comitê da Bacia, porque devido à sua sensibilidade política, social, o conhecimento de todo o entorno da bacia, o conhecimento muito próximo de todos os prefeitos e da comunidade que o cerca, ele conseguiu democratizar a implementação dos recursos e nós tivemos um grande desenvolvimento, trazendo para o comitê a sua posição onde está hoje, como um dos melhores comitês e a bacia hidrográfica que tem hoje a melhor qualidade ambiental do nosso país. A cidade de Araçatuba também tem gravada as impressões do engenheiro e do homem público Jorginho. Você se lembra da construção da capela da funerária municipal, ali na Praça Ismaia? Você ganhou uma concorrência quando a inflação chegava a 80%, 90%. Não houve essa correção e você tomou um prejuízo terrível, mas honrou e terminou essa obra tão valiosa para Araçatuba. Você fez escola, você fez outras obras, você sempre acompanhou a vida de Araçatuba. Mas eu, particularmente como prefeito, quero lhe agradecer quando o presidente do Clube da Hidrovia, do Baixo Tietê, você deu a Araçatuba R$400 mil para que nós tampássemos o lixão. E hoje, parte dele está coberto com essa verba, fora outras que estamos arrumando. Você ajudou a resolver esse problema seríssimo do lixão. Para quem tem ideal, é sempre tempo para aprender e se lançar em um novo projeto. Tive uma surpresa neste ano, nesse início de ano, quando eu vi o nome do Jorginho na relação dos meus alunos. Confesso que eu fiquei muito preocupada, porque uma pessoa tão ocupada quanto o Jorginho, como que ele iria sair de Mirandópolis para fazer o curso de Direito, já que ele era um engenheiro? Pensei, acho que ele não vai levar muito a sério. Mas qual não foi a minha surpresa, que hoje eu o tenho como aluno e como um dos melhores alunos da sala. E também não é uma visão só minha. Na sala dos professores, muitos professores já chegaram a comentar comigo que ele é um aluno exemplar, um aluno preocupado e também amigo dos demais da sala. O que eu acho isso importante, ele se revigorou enquanto estudante. E não podia faltar, nesse momento, em cumprimentá-lo em nome da comunidade árabe, no qual sou fundador da Associação Regional desta comunidade, que você faz parte, você e tua esposa. Abraçá-lo em nome de todos, que continue a tua caminhada de sempre e por tudo aquilo de bom que você tem feito ao longo da sua vida pública. Sucesso, que a paz ilumine teus caminhos. Ele é uma pessoa do povo, ele é uma pessoa amiga e companheira. Justa e merecida é esta homenagem que a Câmara Municipal de Araçatuba lhe presta nesta manhã, concedendo-lhe o título de cidadão araçatubense. Parabenizo-o carinhosamente, Jorge, que Deus o abençoe hoje e sempre, iluminando-o em todas as suas decisões de homem público eficiente que você é. Diante dessa constelação de vida, eu desejo a você, meu amigo, tudo de bom. E que Deus continue te iluminando com a sua alegria, com a sua fraternidade e com o seu amor ao próximo. Você passa a alegria, você passa a certeza e você passa o espírito de trabalho. Um beijo para você e um beijo para todos os seus. Então, parabenizo você por esse título e deixar aquele braço fraternal da minha esposa, dos meus 2 filhos, né? E parabéns por esse título. Falar do meu tio Jorge é difícil, porque eu tenho bastante orgulho dele, tenho certeza que os outros primos também, os outros sobrinhos dele também têm, porque ele é um político, ele ajuda as pessoas de bem e na família
sempre foi muito legal com a gente. A gente adora ir para Mirandópolis, lá na casa dele, passar os finais de semana. Parabéns, tio, por esse título de cidadão araçatubense. A nossa cidade aqui acolhe o senhor com muito orgulho. O senhor é muito importante para a gente, sempre fez parte das nossas vidas e a gente sempre vai gostar muito de estar perto de você, dos seus filhos, de todo mundo. Um beijo, te amo. Você, seguindo esse caminho, você vai trazer muitas e muitas alegrias para o povo de Araçatuba e para o povo do estado de São Paulo. Seja feliz e um grande abraço. Jorginho, como mãe que eu acho que você me considera e eu te considero como filho, eu desejo a você toda a sorte do mundo, a você e a sua família. Que Deus te abençoe. Te amo muito, Jorginho. Beijo da sua mãezona. Apesar de a gente estar sempre juntos como na infância, nós nos amamos muito, eu tenho certeza disso. E eu quero parabenizá-lo pelo título de cidadão araçatubense e te deixar aqui que eu te amo muito. Eu não sou muito de falar isso, você sabe, mas eu te amo, meu irmão. Parabéns. Você se tornou uma pessoa brilhante, político, né? Uma pessoa que todo mundo admira, está recebendo merecidamente o título de cidadão araçatubense. Mas para mim, você vai ser sempre aquele irmãozinho que me dava um espaço na cama. Repito, te amo muito e quero sempre o melhor para você. Que você faça o que sua consciência e o seu dever lhe pedir. Um beijo do seu pai, um abraço carinhoso. Parabéns, você é o nosso orgulho por ser cidadão araçatubense. Parabéns, filho. Que Deus te abençoe. Que Nossa Senhora cubra o seu caminho com o seu manto e honre esse título que você está recebendo. É muito importante. Hoje você é um filho de Araçatuba. Parabéns, você realmente é merecedor desse título. Araçatuba está de parabéns, está reconhecendo uma pessoa como você e tenho certeza que este é o primeiro, aliás, nem é o primeiro, né? É o segundo, porque o primeiro foi em Araçaí, mas é o segundo de muitos que virão por aí. Eu te amo muito, muito, muito. Tenho orgulho de ser seu filho, ser um pai muito bom e como eu vou te dizer, não tem nem como eu falar tanto que eu te amo. Um beijão, pai, tudo de bom pra você e beijo, tchau. Como esse título que você tá recebendo, você tem que receber muitos outros pelo que você fez, ajudou pessoas. E isso não se paga. Isso que você fez é uma coisa que Deus te deu esse dom. Pai, te amo muito. Fico muito contente de saber que Araçatuba está reconhecendo o trabalho. Trabalho esse, muito bonito, muito sério, muito honesto que você vem fazendo. Você, às vezes, é um pouco ausente de casa, mas só de saber que essa ausência é por um motivo tão grande, tão bonito quanto esse, eu já me sinto feliz e muito orgulhoso de ter você como meu pai. Eu te admiro muito por isso e por tudo que você é. Eu te amo muito. Parabéns pelo título que você recebe hoje. Isso é uma... Eu me sinto muito orgulhosa de tudo isso que está acontecendo hoje. Enfim, te amo. A sessão está muito concorrida, então nós pedimos escusas. As pessoas que estão no fundo se sintam como se estivessem aqui conosco também na mesa diretora, porque realmente está aqui também o doutor Huerto, José Prato, juiz de direito, o Gênero Silva, presidente do Sindicato do Comércio de Araçatuba, representando o Rotary Club nesse exato momento,
o Dr. Reinaldo Caetano da Silveira, o presidente da APAE. Estou vendo o COC, representado pelo professor Cláudio Romero também. É o Wilson Marinho, da Associação Comercial de Araçatuba. O Dr. Renato Monteiro, o Ciran, o Alfredinho, o Alfredo Filho, aqui, Alfredo Neves Filho, Ernesto Trentin, ex-prefeito de Pereira Barreto, Clarismundo de Castro, representando o dirigente de ensino, também o diretor regional da saúde, Luiz Valente, também aí presente, os gerentes da nossa caixa, né? O Laerte Marques, o Valdemar Filho. E nós vamos continuando, o Pedro Neves, do SESC Senac, enfim, hoje o Toninho está aí também com alguns nomes, a gente vai citando durante a sessão solene. Antônio Carneiro Silveira, presidente, ex-presidente dessa casa, secretário aqui também presente, e, enfim, o Fadil, secretário e secretário do Serviço de Obras Públicas, todos presentes. Então, nós estamos sob o mesmo teto e tenham todos como presente estivesse aqui sentado nessa mesa. Nós convidamos agora o vereador Clemente Cavazzano, autor do projeto que concedeu o título de cidadão araçatubense ao engenheiro Jorge de Faria Maluli, para fazer a sua saudação, que é a saudação desse legislativo. Excelentíssimo senhor doutor Antônio Divaldo Costa Dunga, excelentíssimo senhor prefeito municipal de Araçatuba, doutor Jorge Maluli Neto, excelentíssimo deputado federal Júlio Seneghini, excelentíssimo deputado estadual Ricardo Castilho, major da PM José Pascoal Nicoletti, coordenador operacional do 2º Batalhão da Polícia Militar, e meu querido homenageado Jorge Maluli Neto, Jorge Faria Maluli, e também a todas as autoridades que aqui se fazem presente. A nominativa aqui seria sair daqui às 4 horas da tarde. Mas, em especial, como eu sou devoto a Deus e sempre prezo a minha vida ao lado desse grande mestre que sempre me ensinou a acompanhar os bons atos e que dele não me afastasse nas horas difíceis, e essa é uma hora difícil para mim, eu quero aqui, em nome do reverendíssimo Padre Luiz, pedir a sua intercessão e que o Padre Luiz seja a pessoa com o que eu saúdo todas as autoridades aqui presentes. Eu faço em nome dele, pedindo a Deus que essa benção seja extensiva a todos os senhores, cuja nominata me seria bastante trabalhosa e, por certo, ficaria alguém no anonimato de maneira inesperada. Eu tive o privilégio de outorgar esse projeto, onde recebeu por unanimidade o meu querido Jorginho o título de cidadão araçatubense. Eu olhei muito de coração, de afeto, de amor, de expressão, a figura dos seus progenitores. Olhei deste homem que vem fazendo por Araçatuba um milagre financeiro, um milagre econômico, e tem demonstrado a sua competência administrativa. Olhei desse homem porque vi ele pegando uma prefeitura com um déficit terrível e fiscalizado pela lei de responsabilidade fiscal, que fez dele um verdadeiro escravo dentro da administração de Araçatuba. Olhei bem os seus passos, o doutor Jorge Manuel Neto. E olhando os seus passos, pude também verificar que ao seu lado existe uma mulher, que é a dona Terezinha. Para quem não tem mãe como eu hoje, eu a adoto. Para quem não tem uma mãe fervorosa como você tem, meu querido Jorge Manuel Neto, ou a esposa fervorosa, o senhor é feliz. E eu olho do outro lado, vejo a Tânia, a Mônica e o Jorginho, três filhos de alta indagação. Três filhos que a sociedade vê todo dia,
procurando e determinando condições sociais para a existência melhor da nossa população. 3 filhos, inúmeros netos. Jorge Maluli Neto e Dona Terezinha. Os senhores dois, sua família, são abençoada. Palavra que eu falo porque conheci, aprendi e acompanhei os passos. Diante desse fenômeno, é que resolvi olhar a prole desse casal tão importante para Satuba, que é o nosso prefeito e a secretária da Ação Social, Dona Terezinha. Importante foi que nós analisássemos primeiro o doutor Jorge Faria Maluli, o seu procedimento, o seu homem, o seu ser, o seu saber e o seu reconhecer. Percebemos que estávamos tratando com um cidadão cuja ênfase nada mais era do que um homem de alta moralidade, dignidade e, acima de tudo, responsabilidade. Quer como vereador, como você foi, quer como engenheiro, quer como prefeito por dois mandatos na cidade de Mirandópolis. Então, o que dizer deste cidadão? Os pais estão em Araçatuba, fazendo para nós outros tudo aquilo que realmente a cidade esperava, merecia, e se não atingido, foi infelizmente por uma lei que a isso tolheu. Mas o seu pai, Jorginho, é um homem que me ensinou bastante. Não é um professor, é realmente um instrutor de professores. O doutor Jorge ensinou a este homem, que também é vereador, com 70 anos de idade, eu ouvia, observava, olhava e percebi nele o seguinte requisito: tudo que deve ser feito, deva ser bem feito, porque se refeito nunca mais fica perfeito. Essa era a missão que ele tinha na sua mesa. Colocava os problemas de maneira que a sua solução não seria solução para a festa política e nem para programas políticos. Foram soluções que a indagação desses que conhecem Araçatuba não vai esquecer mais, doutor Jorge. E é por isso que eu te presentei hoje com esta dádiva que os vereadores de Araçatuba que aqui se acham, na pessoa deles, para te dizer que o seu filho é merecedor dessa galhardia que é o título de cidadão araçatubense. Jorginho também disse por que veio e por que está nesta região. Ele é presidente da bacia hidrográfica do Baixo Tietê. E eu pensei bem, ele já regimentou toda essa Noroeste com essas suas atividades ao lado dos prefeitos e vereadores. E se ele alimentou os vereadores, os prefeitos, ele alimentou praticamente grande parte da Noroeste desse estado onde nós vivemos. Então, meu querido homenageado, acredite, eu espero que o senhor continue alimentando todos os municípios dessa região, porque Araçatuba, com isso, por ser maior, terá um provento de grande indagação pelo desenvolvimento geral. Eu quero, de uma forma toda especial também, dizer ao doutor Jorge Maluli Neto que esta Câmara Municipal de Araçatuba, que viveu aqui 4 anos, eu tendo como liderança 3 anos de sua pessoa, eu passei diversamente apertado por inúmeras vezes. Mas com a serenidade que me é peculiar, com a minha crença que não me falta, eu soube, às vezes com o silêncio, tirar o fruto maior do que se eu o fizesse nesta tribuna, com indagações e gritos em atos, talvez não necessário. Por fim, meu querido Jorginho, o senhor casou-se em São Paulo com a Vera. Eu ouvi o seu depoimento, Vera. Ao contrário do que a minha esposa fala. Ela não é política. Ela não quer que eu seja político. Mas a verdade é uma só. Eu vou ser político. Eu pretendo ser político. Porque eu vejo na política honesta, honrada, limpa, transparente, não demagógica, a parte mais importante dessa nossa terra. O político resolve o problema social desse país. O jurídico não resolve. Ele cria mais problemas. Veja que o político sabe onde estão as dificuldades de nossa nação.
E quem mais sabe é os políticos, mais uma vez. Então eu peço que todos se enganchem nessa política. Mas uma política referenciada pela moralidade. Não essa política de oferecer e de receber sem sequer dar uma satisfação social daquilo que ela tem como fim. Porque o Dr. Jorge já tem a política como ciência. E como ciência ela não admite corrupção. Como ciência ela não admite ato de demagogia. Como ciência ela admite a fraternidade, a moralidade, a dignidade. Em razão disso tudo, Vera, acompanhe seu marido. Dê a ele o afeto que ele merece. Porque quando vejo uma esposa ao lado do marido, como vejo a dona Terezinha, já sofreu, mas hoje está radiante. Mas não fique muito contente. Nem o senhor Jorge, não fique não. Porque o filho seu hoje, sua paternidade, a sua maternidade, ela é extensivamente também para a cidade de Araçatuba. Quer queira, quer não, eu tenho uma porcentagem para dar a esta cidade da paternidade e da maternidade desse nosso homenageado, porque ele vai ser, doravante, o cidadão mais novo de Araçatuba e é aquele que, por certo, nos dará a grande felicidade de incorporarmos a nossa política a esse todo interior do Estado de São Paulo. Como professor universitário, eu já lecionei aqui em diversas faculdades, hoje eu leciono na Unip. E qual não foi a minha surpresa em vê-lo nos corredores daquela faculdade, daquela universidade. E vou dizer mais, cheguei ao lado dele e disse, Jorginho, briga com você mesmo, mas não desista. Estou no pé dele, lá na faculdade. Ele não sabe, mas eu todas as aulas vou à janela e fico olhando se ele está lá. Porque a maior importância que eu dou à ciência jurídica e social é quando um homem maduro vai fazer este curso. Um homem que já tem uma formação social, moral, conscientizada, tem já um desenvolvimento mental bem adiantado. Então ele vai absolver os princípios que norteiam a lei, que não é nem sempre aquilo que falam. A lei tem que ser interpretada. Só o homem maduro tem discernimento para chegar a conclusões, às vezes, que a primeira condição da lei é olhar o fim social e não o fim de penalizar-se. E o senhor, me desculpe, mas tem condição para isso. Deverá ser, se foi, como foi, um grande engenheiro. Foi um grande prefeito. Mas, queira crer, os senhores, que será um grande advogado. Para nós, advogados, a sua concorrência vai ser benéfica para a população, vai ser de grande orgulho. Meu muito obrigado e até outra oportunidade. Solicitamos ao Antônio Lourenço Leal, diretor desta casa, e Leni de Oliveira, mestre de cerimônia, que faça a leitura da honraria que será entregue ao Dr. Jorge Faria de Maluli. Câmara Municipal de Araçatuba, Estado de São Paulo. Título de cidadão araçatubense. A Câmara Municipal de Araçatuba, tendo em vista o Decreto Legislativo 026, de 14 de junho de 2004, concede o título de cidadão araçatubense ao engenheiro Jorge de Faria Maluli, pelos relevantes serviços prestados ao município. Araçatuba, Estado de São Paulo, 27 de novembro de 2004. Assina esta honraria o vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, presidente. Autores do projeto, vereadores Hélio Corrêa e Clemente Cavazzana. Convidamos o vereador Clemente Cavazzana para fazer a entrega do título de cidadão araçatubense ao engenheiro Jorge de Faria Maluli.
Lembramos que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96, no Sistema a Cabo, pela Rádio Cultura AM, pela internet através do site da Câmara Municipal www.câmaraaracatuba.com.br. E por ser um evento regional, será retransmitida pela TV Biribi, canal 19, na próxima quarta-feira, a partir das 19 horas. Muitos amigos entram e saem de nossas vidas, mas somente os verdadeiros deixam pegadas em nossos corações. Algum desses amigos querem vir a público manifestar seu apreço e sua gratidão ao engenheiro Jorge. Antes das homenagens, gostaríamos de registrar e acusar o recebimento de algumas correspondências daqueles amigos que não puderam estar presentes, mas fizeram questão de manifestar o seu apreço e o seu carinho ao nosso homenageado. Meritíssimo juiz de direito, doutor Vicente Benedito Batagelo. Doutor Dilson César Moreira, prefeito municipal de Ilha Solteira. Excelentíssimo prefeito municipal de Nova Lusitânia, Laerte Aparecido Rocha. Francisco Sérgio Clapes, vice-prefeito municipal de Taiúva. O vereador eleito e presidente do PFL de Guariba, Alírio Ludovino do Natal. Vereador engenheiro Abel de Almeida, presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de São Roque. O bispo diocesano de Araçatuba, Dom Sérgio Quixeve. Doutor Alceu Batista de Almeida Júnior, secretário-geral da OAB. Maria Aparecida Caram, da cidade de São José do Rio Preto. Clarice Alfena Zago, gerente da região operacional de Araçatuba. Paulo e Ida. Maria Aparecida Nascimento Xavier, presidente da Associação de Amparo ao Excepcional Ritinha Prati. Fernando José Caserta Aguiar, presidente do CIRAM, Sindicato Rural da Alta Noroeste. Nesse instante, convidamos o Dr. Jorge Bernaba, presidente do Rotary Clube Araçatuba, para fazer a entrega de uma flâmula, de um livro alusivo ao Rotary e a entrega também de um cartão de prata homenageado, que também é rotariano. O cartão possui os seguintes dizeres: ao Dr. Jorge de Faria Maluli, a família rotária de Araçatuba participa com você desta grande homenagem ao rotariano e líder político, Jorge Bernaba, presidente do Rotary Clube Araçatuba, novembro 2004. Tá aí as homenagens do Rotary Club ao engenheiro Jorge de Faria Maluli. Continuando, convidamos o senhor Luiz Carlos dos Santos, presidente do Esporte Clube Corinthians de Araçatuba, para fazer a entrega de um cartão de prata ao prefeito de Mirandópolis e homenageado desta manhã. O cartão possui os seguintes dizeres: ao Dr. Jorge de Faria Maluli, cidadão araçatubense, a concessão de tal honraria dignifica o poder legislativo. Esporte Clube Corinthians de Araçatuba. Luiz Carlos dos Santos, presidente, 27 de 11 de 2004. E para fazer uso da tribuna,
Convidamos a afilhada, Maria Luísa Faria Silva, onde fará um breve agradecimento ao nosso homenageado. Querido Jorginho, parabéns por mais esta conquista. Sinto-me muito feliz porque você é uma pessoa que sempre admirei e respeitei. Pela sua maneira de ser, sempre amigo, com palavras de carinho e um toque de alegria. É muito bom homenagear uma pessoa como você, cheio de tantas virtudes. Sei também que era satubense de coração desde pequeno, mas agora tornou-se oficialmente. Isso só trará benefícios para este município, porque sei que tudo aquilo que você se dedica é sempre com muito amor, que é a sua principal característica. Que Deus esteja sempre segurando em suas mãos durante toda a sua caminhada. Parabéns ao meu querido primo. Registramos e agradecemos também a presença do Dr. Caio, Luiz de Paula e Silva, do pessoal da Unip aí, certo presente, o próprio Dr. Clemente Cavazana, a Olga, o Antônio Siciliano, professor da Unip, o Ábido Ajuda, a Loja Maçônica Moderna, o secretário do Trabalho aqui regional, César Augusto de Oliveira também presente, Takashi Kato, primeiro vice-presidente da Associação Cultural Nipo Brasileiro de Araçatuba, o Luiz Henrique Vicente, diretor do DIR de Araçatuba, não, Valente, doutor Luiz Valente, que presente, nós já nominamos, Giro Igarashi, o Antônio Rui Filho, consultor e auditor da Simpro, e entre tantas outras pessoas aí presentes, a Rosana Colombo, assistente da direção do DR, a Gislane Lopes, funcionária pública estadual do DR também, radialistas aqui presente, Davi Boaventura da Silva, da Clube de Mirandópolis, a Nilza Cristina Bonato, diretora da EMEF, professora Aurora, Hebe Aurora Fernandes Marcos, de Mirandópolis, Dr. Renato, professora Harumi, todo prestigiando esse evento, presidentes de bairros aqui presente, Dorival Soares de Oliveira, presidente das Consabes, o jornalista do Canal 21, Valdivino Bittencourt, o gerente geral do Banespa, Edgar Alessandri, o Jair Negre, da Santa Casa de Misericórdia, juntamente com a Maria Aparecida Negre, sua esposa, entre tantos outros destaques que estão na galeria dessa casa. Obrigado pelo privilégio de tê-lo aqui conosco nesta tarde de sábado. E para prestar uma homenagem especial, como prefeito de nosso município e pai do homenageado, convidamos a usar a palavra o excelentíssimo doutor Jorge Maluli Neto. Excelentíssimo senhor presidente desta colenda Câmara Municipal, meu eminente amigo, vereador Antônio Edivaldo Costa, nosso querido Dunga,
Que me permita, na sua ilustre e querida pessoa, possa eu saudar a todos os senhores vereadores aqui presentes que nos honram com as suas presenças. Meu eminente amigo, Ricardo Castilho, digno deputado estadual, amizade que vem de longa data, que nos une cada vez mais um ao outro, já fui seu servidor quando prefeito. E me orgulho muito dos benefícios que consegui para Penápolis na sua gestão, ainda que, na época do bipartidarismo, Vossa Excelência ocupasse o cargo em nome da oposição ao Estado. Me orgulho de tantas obras que ajudei Penápolis, que me tornou também cidadão penapolense, para minha honra e para minha glória. Eu tenho a satisfação de saudar ao senhor Major Nicoletti, que muito colabora com a nossa cidade, com o seu trabalho, o trabalho da PM, e na sua pessoa agradecer a todas as ações de segurança que a Polícia Militar faz. Eu tenho mais satisfação ainda de saudar ao nosso querido Eli, delegado seccional. Para aqueles que não sabem, mirandopolense de boa cepa. Menino humilde, seu pai trabalhou comigo na prefeitura. Constituiu uma família exemplar. Esse menino já engraxou sapato na minha casa. E chegou aonde chegou pelo seu esforço, pela sua dedicação, pela sua personalidade bem formada. Desejo saudar a todos os senhores mirandoponenses na figura do prefeito eleito, meu querido amigo José Antônio. A ele, aos vereadores atuais e eleitos, a minha saudação. Eu quero saudar ao meu eminente amigo Padre Luiz de Fávero, uma das melhores conquistas de Araçatuba. Que, aliás, a Câmara já o engolfou e já o tornou cidadão araçatubense. Olhem bem, marquem bem este nome. Padre Luiz está num projeto de expansão dos salesianos que vai longe. Se Deus nos ajudar, e acho que para o padre vai ajudar melhor do que a mim, ele pretende, como eu pretendo, estamos perseguindo o grande projeto da Faculdade de Medicina, que não é fácil. É muito difícil. Mas quem quer, chega lá. Eu, quando vou atrás de um objetivo, eu não acredito naquele que está lá, acredito primeiro em mim. Nós temos que acreditar na gente primeiro. Quem não crê em si mesmo não pode acreditar no outro. Isso é uma coisa que precisa ser bem guardada. Eu quero saudar aos políticos presentes na figura do meu amigo Paulo Miguel, digno presidente do PSDB, ao Barcelona do PMDB, enfim, a todos vocês, não dá para distinguir nomes aqui, senão vou cometer uma série de injustiças. Você percebeu o que a minha mulher está fazendo, ô Júlio? Está me apontando que eu estou esquecendo de você. Eu gosto desse suspense. O suspense é chiconiano, faz com que as pessoas prestem mais atenção. Eu vou lhe saudar ao final, sim. Mas eu não apenas vou saudar o Júlio, vou saudar o meu amigo. Pouca gente sabe que eu tenho história. História em todos os lugares, em todas as cidades. No meu primeiro mandato de deputado estadual, Fernandes, assumiu a tribuna da Assembleia Legislativa, lá quando era no Parque Dom Pedro, vê que eu estou velhinho já, né? Já preciso de bengalo. Um deputado médico, até porque me fiz amigo dele, porque ele era aqui da região. Ele tinha sido prefeito de Fernandópolis.
O médico era e deputado estadual Ademar Monteiro Pacheco. Errei o nome, Júlio? Inimigo figaral do então prefeito, a quem ele tinha perdido a eleição, que era o finado pai do Júlio, meu querido amigo Percy Semeghini. Até então não tinha nenhum relacionamento com ele. E esse deputado Ademar Monteiro Pacheco foi para a tribuna, mas lascava uma madeira no pai dele, falava horrores. Eu não conhecia e não via ninguém que pudesse fazer uma defesa do ausente. Né? Eu tomei a palavra por a parte, que está lá nos anais da casa, para condená-lo pela falta de ética, de condenar alguém ausente, em que cheguei a dizer que não era apenas só de ética, mas era uma covardia. Que se ele tivesse que dizer a alguém, fizesse na presença. Fiz uma defesa. Tive um entrevero com esse deputado. A posteriori, seu pai, Júlio, me procurou e me agradeceu. Deus o levou, mas plantou você no meu caminho. E plantou você no caminho de Araçatuba. Nós temos, e fiquei esses dias em Brasília, convivi mais com o Júlio, um fenômeno que eu nunca tinha visto em Brasília, é que por mais que eu tentasse fazer uma reserva em hotel na minha chegada, por mais que tentassem lá estando, de hotéis que eu frequento, que conheço as pessoas, não tive como conseguir uma vaga sequer. Fui abrigado, me asilou o meu amigo Júlio. E lá nós pudemos conversar. Conversar bastante. Fazer os planos políticos que nós almejamos, viu, Dunga? E você está intimado, segunda-feira nós temos que voltar. Por quê? Porque nós estamos agora no que eu chamo a safra das emendas. Ou você consegue agora, até a semana que vem, ou você não consegue mais. Ou você escreve a emenda do orçamento e depois vem a segunda fase, que é a liberação delas, ou você não consegue mais. O Cinti me deu uma vez um recado, uma sugestão. Larga aqui, vá atrás, vá a São Paulo, vá a Brasília, lá que tem o dinheiro. E é verdade. E eu não tinha nenhuma dúvida disso. É que eu tenho. Araçatuba exigiu muito de mim. Mas hoje nós estamos num consórcio com ele e com vários outros colegas. E eu me desenvolvo muito lá individualmente, aqui e acolá, enquanto ele faz os seus problemas. E eu não posso confirmar nada agora. Não gosto de cantar o ovo quando ele ainda não aconteceu. Viu, Barreto? Nós temos que cuidar e muito. O município tem ainda um pequeno endividamento. O município ainda precisa de recursos. Porque mesmo que não tivesse dívida, nós consumimos quase 50% com o pessoal, 25% na educação, 15% na saúde. Só isso são 90%, 10% por custeio. Investimento, não sobra nada. Nada, absolutamente nada. E aí você tem que atender as entidades assistenciais, aí vem lá o pessoal do Alvorada com o Claudinho querendo mais isso, o Girão no Esporte, vem o Hernandes não sei aonde, o Síntico não sei aonde. E eu tenho que atender. Nós temos que atender. Mas só podemos atender se nós vamos lá buscar no cofre do Estado e no cofre da União. Não tenho queixas do governo do Estado. E é esse homem que eu estou saudando. Mas eu não quero apenas lhe saudar nesse instante, como quer a minha esposa, Júlia. Eu quero é agradecer em nome de Araçatuba, aqui pela TV Câmara, aqui pela Rádio Cultura e aqui perante todas essas lideranças que estão aqui. Você foi digno, está sendo digno dos votos que recebeu aqui. Espero que seja mais digno ainda na frente. E quero também a companhia do Ricardo, que sabe, pode e deve, já se ofereceu. Foi o único deputado estadual que me oficiou para que eu mandasse as solicitações que ele iria trabalhar nesse sentido.
Mas eu não vim aqui falar de administração. Eu vim aqui, não sei, Dunga, meu querido... Clemente está aí. Ah, está meio escondido. Eu vim aqui agradecer ao Clemente, ao Hélio, aos vereadores, por essa dádiva muito honrosa que entregam ao meu filho. Qual é o pai que não se orgulha nesse instante? Qual é o pai que não derrama lágrimas? Mas eu não sei se falo do meu filho, se falo do meu amigo, ou se falo do meu colega prefeito de Mirandópolis. Mas eu sei do que vou falar dele. Não é pelo muito que ele já fez aqui em Araçatuba, e fez bastante, podem ter certeza. Em todos os movimentos regionais, esse menino esteve presente. Na conquista da Santa Casa, ele foi peça importante, suando e zoando no ouvido do governador, que aqui era importante para a região. Ele tinha muito acesso à Secretaria dos Transportes. Toda semana, ele tendo seus pleitos, levava a Tiracolo, os pleitos de Araçatuba. Essa duplicação de Eliezer Montenegro Magalhães, que vai acontecer já, nós devemos a todos esses homens que estão aqui, ao Dunga, ao Júlio, ao Ricardo, mas eu devo muito a esse prefeito de Mirandópolis, que como presidente da Associação dos Municípios da Alta Noroeste, soube pleitear com veemência isso. E nós estamos aqui recebendo-o como cidadão araçatubense. Eu quero dizer apenas disso. Araçatuba o recebe como filho. Vai ornar e ornamentar a sua biografia. Mas eu tenho absoluta certeza de que ele vai honrar este título. Que recebendo este pergaminho como recebe, ele vai defender a história de Araçatuba. Ele vai defender as suas crianças. Ele vai defender os seus velhinhos. Vai ser companheiro dos líderes. Vai estar ao lado dos rotarianos, dos leões, vai estar ao lado dos maçons, vai estar ao lado da igreja, vai estar ao lado das entidades assistenciais. Ele tem história para isso. E tem escola, se me permite. Eu e a Terezinha sempre colocamos o amor ao próximo acima do amor a nós mesmos. Ele aprendeu bem essa lição. O Jorginho, como eu disse no depoimento, nascido no dia 7 de setembro, tive que deixá-lo muitas vezes. E ele tinha verdadeira ojeriza à política. Mas quando foi contaminado, quando entrou, quando participou, ele disse no seu depoimento, disseram pelo menos no seu depoimento, o quanto é importante a vida pública. Muita gente manifesta-se hoje como ele se manifestava ontem, achando que a política é suja, de que os homens políticos são sujos, de que eles não prestam. Que grande inverdade, que grande mentira. Ainda que aqui nesta casa, de forma desonesta e injusta, eu tenha sido atacado, mas eu respondo só com uma frase. Tenho 42 anos de mandato, e nunca foi condenado a nada. E não há de ser agora que isso vai acontecer. Eu pergunto a esta casa, senhor presidente, e eu pergunto aos amigos e irmãos que aqui estão, quem com 42 anos de mandatos consecutivos pode repetir esta frase? Eu dou a Araçatuba o privilégio de ter o seu prefeito, que a partir do dia 1 de janeiro terá 12 mandatos consecutivos. Uma dúzia. Ninguém no Brasil tem isso. Espero que todos aqui alcancem 20. Mas chegar a 12 mandatos não é fácil. Precisa ter
serviços prestados. Precisa ter uma vida limpa. Trabalho. E nisto, eu não admito que alguém faça mais do que eu. Pode fazer igual. Trabalho tanto que duvido que alguém o faça mais do que eu. Eu sou incansável. Ainda agora, ali na mesa, o Ricardo Cassino me perguntou: já deu para descansar da campanha? Se nem parei, parece que eu estou em campanha continuada. E a minha vida é assim. Eu acabo uma, já começo a outra. Eu tenho compromissos com Araçatuba. Eu tenho responsabilidade da minha fala pública nos palanques, nos meus programas políticos. Eu estou pregando agora, junto aos meus companheiros de trabalho, de que essa próxima administração não será a mesmice. Não será igual a esta. Porque será muito diferente para melhor. E ai daqueles que não saibam que tem esta missão a cumprir. É a advertência séria que eu faço. Meu filho, eu e a sua mãe estamos muito orgulhosos de você. Você é um homem honrado, trabalhador, limpo, de mãos destras e mãos limpas. Os jornais especulam, as pessoas especulam. Araçatuba precisa de você. Nós o queremos aqui. Você, a Vera e todos os meus netos aqui. Se isto for da sua decisão, eu quero você do meu lado para nos ajudar. Você conhece os caminhos, os meandros, e, como eu digo, conhece o caminho das pedras também. Não venha aqui para ganhar dinheiro, se quer o salário. Venha, porque você é dos homens que honram o que faz. É dos homens com capacidade, com honestidade, com idealismo, com propósitos honestos. Agora você é cidadão araçatuba, araçatubense. Mesmo que o destino o leve para onde quer que o faça, o deseje. Mesmo que o governador tenha lhe chamado. Mesmo que o Júlio queira agasalhá-lo. Eu vou dizer: você tem um pergaminho que você recebe hoje, que eu tenho a certeza, como meu filho, você vai honrar a história dela. Você vai defender aquela bandeira branco e anil que ali está. Eu tenho certeza de que vocês não ganharam apenas o filho do prefeito como cidadão araçatubense. Isso é o que menos importa. Ele tem qualidades próprias. Eu posso assinar isso em branco. Eu tenho certeza que um dia Araçatuba vai referendar e referendar gloriosamente o que ele vai ter que representar daqui para frente. Nós, sua família e todos os seus amigos estamos aqui para abraçar. Acima de tudo, para pedir a Deus que o ilumine. Eu sei que não vai ser fácil deixar a prefeitura de Mirandópolis, aonde você se dedicou tanto. Mas você já está ligado àquela história, àquela gente. Tanto quanto eu, que lá comecei. Hoje, eu estou em Araçatuba, amo esta cidade. Amo muito. Quero fazer muito. Porque o dia que eu partir, eu poderei dizer: com a ajuda de Deus, eu cumpri com a minha missão. Parabéns, Jorginho, que Deus te ilumine. Muito obrigado a todos. Senhor presidente, senhor homenageado, abrindo um espaço especial no protocolo, convidamos a irmã de nosso homenageado, Mônica Guglielmi, para prestar-lhe uma homenagem usando a palavra. Mônica falará em seu nome e em nome da irmã Tânia. Desculpe, todos estão cansados, mas eu não poderia deixar de falar umas palavras para o meu irmão. Saúdo aos senhores vereadores, senhores deputados,
e todos os amigos aqui presentes, porque todos que estão aqui, tenho certeza que são amigos do Jorginho, e se são amigos do meu irmão querido, também são meus. Sabe por que eu pedi para quebrar o protocolo? Porque só falaram do político. E o Jorginho não é só o político. Vocês têm de conhecer o Jorginho irmão, o Jorginho pai, o Jorginho filho, não é? Como ele disse, eu quero o colo da mamãe. Eu vou ser muito breve, porque as pessoas já estão, acho que estão com fome, não é isso? Araçatuba é uma grata surpresa. Me parece que o Jorginho vem para cá o ano que vem. Então nós vamos poder relembrar aquela união de quando éramos crianças, porque nós éramos muito unidos, eu e ele. Nós dormíamos no mesmo quarto. Quando eu comecei a sair na adolescência, ele saía comigo e eram ciúmes, gente. Como ele era ciumento. Não podia nenhum menino chegar perto de mim. Como ele era ciumento. Tudo ele achava ruim. E naquela época eu não gostava, mas eu não entendia que tudo isso era amor. E muito amor. Estamos ficando mais velhos e, por isso, nostálgicos, não é? Mas eu acho que nem é tanto nostalgia. Eu acho que a possibilidade de vivermos juntos novamente, meu irmão querido, é que faz eu lembrar tanto a infância, o tempo que estávamos grudados. De um tempo para cá, nessa perspectiva de morarmos todos perto, você tem ficado mais junto. Você não sabe a alegria que você me dá quando você aparece na minha casa, assim, de surpresa. Quando você recebe os meus filhos, quando você vem com aquele sorriso no rosto, o sorriso do menino Jorginho. Porque a política faz afastar um pouco da família. Mas se você vier para cá o ano que vem e pudermos, pelo menos em alguns finais de semana, estarmos juntos como éramos quando nós éramos crianças, eu vou ficar muito feliz mesmo. Porque o Jorginho só é tudo isso que o meu pai falou e que todas as pessoas falaram como político, porque ele é um menino especial, porque ele é um irmão especial, um pai especial e, principalmente, um filho especial. Obrigada, querido, por ser meu irmão e existir. E desculpe quebrar o protocolo, tá bom? Quero te dar um beijo. A Mônica Gugliobi, irmã do nosso homenageado Jorginho, é jornalista aí na TVI SBT. E o Brasil inteiro acompanhou por 3 horas e meia ao lado do Silvio Santos, no Teleton, ajudando a chegar aos 16 milhões. Parabéns à Mônica também, que como pai... também presta aí relevantes serviços aí a nível de Brasil. 3 horas e meia, né? 3 horas e meia, 2 horas, junto aí com o maior animador de programa desse país, comandando realmente, Dr. Jorge Maluri Neto. Eu sempre admirei Vossa Excelência e digo que é um dos melhores tribunos, o melhor tribuno que eu já conheci na história, orador, mas realmente, filho de peixe, peixinha é. A Mônica também já por 2 vezes dá um show de comunicação aqui. Parabéns, Mônica, e tenho certeza do seu sucesso. Você realmente fala com o coração. E nada mais bonito do que quando o coração fala. Para encerrarmos, colocamos a tribuna à disposição de nosso homenageado, para que o mesmo faça uso da palavra. Excelentíssimo presidente desta Casa de Leis, hoje posso te considerar, Dunga, como meu amigo. Seu nome é Antônio Costa, mas você é o Dunga, e será sempre o Dunga, principalmente para quem gosta de você. Eu quero aproveitar a oportunidade, Dunga, te agradecer pelo que você fez pelo meu pai nesta última eleição. Você, principalmente com tantos companheiros, enfrentou uma dificuldade grande, enfrentou ciúmes, enfrentou injustiças, porque nós sempre somos leais ao governo do Estado de São Paulo. Eu, particularmente, quando o governador Mário Covas estava em 4º lugar nas pesquisas, meu pai coordenando uma campanha
diferente. Eu estava sentado lá no Corinthians, na linha de frente, defendendo o governo. E por muitas vezes brigamos para que essa aproximação acontecesse. Na campanha do Fernando Henrique, do Mário Covas e do José Serra, a TVI, as 14 rádios do sistema regional e toda a estrutura política da família Maluli serviu à campanha do governador Mário Covas, sem nunca pedir um emprego no governo, um litro de álcool ou uma camiseta. Então não seria justo que nesse momento, que não é meu pai que precisava do governo, Araçatuba precisava do governo do Estado de São Paulo ao seu lado, você foi um junto com outros companheiros. Não quero cometer injustiça, esquecer alguém, mas no seu nome, são todos aqueles que ajudaram nessa parceria. O deputado Júlio Semeghini, com certeza, foi um desses também articuladores, e a gente quer agradecer. Quero cumprimentar o meu querido professor, ainda não sentei na sua sala de aula, mas estou torcendo para que isso chegue logo, professor Clemente Cavazzana. Um ano já se foi, né? Parece que foi ontem, mas já está. Estamos na reta final do primeiro ano. E eu quero agradecer ao senhor e também ao Hélio, que acho que não está aqui, eu não vi se o Hélio está presente, por essa bondade de, dentre tantas pessoas que poderiam merecer essa homenagem, escolher o meu nome para estar aqui hoje. Pode ter certeza, professor Clemente, que na vida nenhum momento é eterno, mas alguns, com certeza, são inesquecíveis. E para mim, para os meus filhos, para a minha família, para os meus amigos que estão aqui, esse, sem dúvida nenhuma, é um deles. Quero saudar também, de uma forma especial, a Polícia Militar do Estado de São Paulo, em nome do Major Nicolete, representando o comandante aqui da nossa região. Eu, que sou um grande defensor da Polícia Militar do Estado de São Paulo, quando foi da mudança da Guarda de Muralha para os agentes temporários, eu fui um dos que mais briguei para que os policiais militares que estavam nas nossas penitenciárias não fossem para São José do Rio Preto. E conseguimos, José Antônio, que a nossa cidade de Mirandópolis, junto com tantas outras, conseguisse duplicar ou até triplicar o seu efetivo na Polícia Militar, nas suas viaturas, quando se desligaram esses policiais que faziam, na minha opinião, um serviço que não era deles, de ficar fazendo guarda de muralha para dar segurança à nossa população. Então, parabéns à Polícia Militar do Estado de São Paulo, com todas as dificuldades, com as injustiças que são cometidas contra ela também é composta, na sua grande maioria, de homens decentes como o senhor. Quero saudar também de uma forma muito carinhosa aos deputados aqui presentes. O deputado Ricardo Castilho, eu hoje, se tivesse ouvido o Ricardo Castilho e um outro companheiro deputado lá de Mogi das Cruzes, que eram do PV, e talvez fosse, se eu fosse um político oportunista, que só quisesse o cargo pelo cargo, talvez vocês estariam me homenageando hoje não como prefeito, mas como seu colega, Júlio Semeghini, como deputado federal. Porque se eu tivesse ido para o PV há 2 anos e meio atrás e candidato a deputado federal, certamente eu teria sido eleito, porque o segundo deputado do PV se elegeu com 30 e poucos mil votos e eu tenho convicção que eu teria mais de 70 mil votos naquela eleição. Mas duas razões me impediram de fazer isso. Uma, o compromisso com o povo de Mirandópolis. Porque eu não queria largar no meio o meu compromisso com aqueles que me escolheram para prefeito. E segundo, deputado Castilho, que as pessoas que me procuraram na época me exigiram que subisse do palanco do PT para falar mal do governo do Estado de São Paulo. Eu falei, se a condição é essa, eu não vou me filiar a este partido. E eu continuei prefeito por lealdade, como eu aprendi com meu pai, que uma das virtudes do político é ser leal aos seus companheiros. E trair o governador Mário Covas naquele momento era a mesma coisa que enfiar uma faca nas minhas próprias costas. Mas o tempo passou, o senhor foi eleito deputado estadual, hoje é meu amigo, me deu a honra de todos os prefeitos que Vossa Excelência ajudou a eleger na região, todas as festas comemorativas desses prefeitos, embora a gente não tivesse uma participação direta na campanha, eu fui um dos poucos que o senhor convidou pessoalmente para, junto ao seu lado, comemorar a vitória e assumir compromissos com esses futuros administradores da nossa região. Pode ter certeza, deputado Ricardo Castilho, que nós vamos conquistar ainda muitas coisas juntos, se Deus quiser, para toda a nossa região. Ao deputado Júlio Semeghini. O Júlio veio para cá, vamos dizer assim, até num vazio que aconteceu aqui, natural. E hoje, com as palavras do meu pai, está comprovado que Araçatuba e a região fez bem em acolhê-lo aqui entre nós. O Zé Antônio, nosso prefeito, vai precisar de Vossa Excelência, porque o senhor também foi o deputado federal mais votado em Mirandópolis há 2 anos atrás. E nós vamos precisar muito da sua ajuda para a gestão futura do nosso município. Mas quero agradecer também, Júlio,
Porque você sabe também que todas as vezes que nós conversamos na pré-campanha passada, sempre procurei também ser leal a Vossa Excelência e nunca tomei uma decisão sem trocar uma ideia com você, dos seus projetos, das nossas parcerias. E oxalá, quem sabe, nessa próxima a gente possa realmente efetivar aquilo que já está maturando aí há alguns anos. A presença de Vossa Excelência vem orgulhar muito, deixar Brasília, deixar outras regiões, deixar Penápolis, Assembleia, para honrar a minha pessoa com a presença de Vossa Excelência. Muito obrigado do fundo do meu coração. Ao doutor Eli, de uma forma muito especial, quero aproveitar também que o Gênero está aqui também, que é seu irmão. O doutor Gênero é o nosso delegado de Mirandópolis. Eu me lembro, doutor Eli, claramente, como meu filho Lucas está sentado ali. Eu um pouquinho mais novo até do que ele. Meu pai, a prefeitura, era onde é a Câmara Municipal hoje. E lá tinham duas pessoas que estavam sempre na linha de frente da prefeitura. Um era o Valdomiro Gomia e o outro era o Adejar, que é o senhor saudoso, o senhor seu pai. Toda vez que a gente estava brincando na prefeitura, dava de cara ou com o Adejar ou com o Valdomiro. E a gente tem muita saudade desse tempo. E hoje eu tenho a felicidade, doutor Eli, de ter o carinho, eu acho, de uma das pessoas que o senhor mais ama na sua vida, que é a senhora, sua mãe. Porque onde quer que eu encontre com a sua mãe, ela vem com um abraço, com um sorriso, com um beijo, com todo o carinho que ela tem, como se eu fosse até da família. E eu tenho muito orgulho disso. E obrigado por o senhor representar a nossa Mirandópolis também aqui, dignamente, no comando da Polícia Civil da nossa região. Quero, de uma forma agora especialíssima, encontrar palavras é até difícil, saudar ao meu pai. Eu disse na campanha, lá em Mirandópolis, agora, nessa disputa pesada que nós tivemos lá, que eu me chamava Jorge de Faria Maluli. Para quem não sabe, Faria vem do meu avô, Dr. Oswaldo Brande Faria. E para quem não sabe ainda, a minha relação com essa região começou até mesmo antes de eu ser gerado no ventre da minha mãe. Porque o meu avô, como médico que foi também, veio para cá no começo do século passado. Se elegeu prefeito de Cafelândia, Ricardo. Depois mudou-se para Guararapes, se elegeu prefeito de Guararapes. E depois mudou-se para Mirandópolis e foi seu prefeito por duas vezes. E graças a essa influência, graças aos caminhos da vida, colocou meu pai na Faculdade de Medicina, no Rio de Janeiro, na Praia Vermelha, onde lá, no mesmo banco, sentava-se Dr. José Carlos Costa Faria, irmão da minha mãe. Desta amizade, no banco da escola, como eu tenho com o Marcos e o Paulo, que estão aqui hoje, eu não estou vendo outros colegas, mas não de vocês, eu saúdo os meus colegas de classe, como o Mário Golombek, que vocês assistiram. Mário Golombek foi e é um dos meus melhores amigos do banco escolar da faculdade. E é judeu. Eu sou árabe. Vocês vêm todo dia aqui lá na Palestina, estão se matando. E o Mário Golombek e eu se tornamos grandes amigos na faculdade, apesar das divergências ideológicas, religiosas, que os nossos antepassados têm, que eu sempre procurei não interferir na minha amizade com ele. E lá na cadeira da escola, meu pai começou a conviver com o meu tio Zé, e minha mãe, modéstia à parte, era uma moça linda, muito bonita. Hoje ela é uma senhora bonita, né? Meu pai veio passear aqui em... Veio passear na fazenda, aqui em Mirandópolis. E olha, deu trabalho, hein? Para mim e a Tânia e a Mônica nascermos, hein? Acho que foram 6 ou 7 anos. 7, né? De paquera. Minha mãe era dura na queda, mas graças a tudo isso, eles se uniram. Meu pai ia ficar em Mirandópolis um tempo, não queria ser político também, ele me falava. Apesar que essas coisas, pai, a gente vem já pronto. Eu acho que ninguém vem à toa aqui na Terra. Todos têm uma missão pré-determinada por Deus, Padre Luigi. Nós viemos aqui com missões pré-concebidas por Deus. O senhor já foi orador de turma no primário. O senhor foi orador de turma na Faculdade de Medicina. O seu nome estava numa placa no refeitório da Universidade do Rio de Janeiro, porque o senhor não aceitava a qualidade da comida que era fornecida aos seus colegas. O senhor era um aluno de baixa renda, que estudava com fome, com sono, com sacrifício,
E ele foi junto ao ministro da Educação, na época, eu não lembro o nome da pessoa, mas o senhor, como presidente do Centro Estudantil da Uni, o senhor conseguiu baratear a comida que servia aos alunos, e até o ministro disse, o senhor quer de graça, doutor? Falou, de graça eu não quero, porque eu não posso reclamar. Eu quero pagar pouco, mas poder exigir. Então, apesar do senhor dizer que não queria ser político, o senhor já tinha nas veias esse compromisso. Veio para Mirandópolis como médico, sentiu as dificuldades da medicina, uma cidade pequena, nós estamos falando da década de 58, 59, e o senhor disse que seria vereador para buscar um aparelho, acho que de raio-x, para o hospital de Mirandópolis. O destino transformou sua campanha de vereador em prefeito. O senhor foi eleito prefeito, uma eleição disputadíssima, com poucos votos, Chiquito. Você e seu pai colando cartaz no muro, seu Honorinho, Divan, seu pai correndo lá, brigando para poder ganhar a eleição, pondo fogo em palanque do outro, Júlio, cortando a luz do poste para não fazer comício. Assim era política naquele tempo. Na rádio, dando entrevista, o cara com o revólver na porta, esperando sair, para poder esperar o candidato. A minha mãe jogando ovo em cima do carro, meu pai querendo bater no outro, segurando. Essas são histórias da vida política de uma família que está nisso há tantos anos. Em um ano e meio de prefeito, o senhor, meu pai, fez uma campanha que acho que tão cedo não vão fazer outra em termos da agricultura na nossa região. O senhor reuniu mais de 20 mil produtores de algodão em Mirandópolis em 1965 ou 66. Somada a sua qualidade de grande médico, somada a sua inteligência, e somado a tudo isso, o senhor se tornou deputado estadual e o resto, todo mundo sabe até chegar aqui. E eu sempre disse, o Faria veio do meu avô e o Maluli veio do Jorge Maluli Neto, que eu tenho muito orgulho de carregar esse sobrenome e falo para os meus filhos. Papai não vai deixar grande fortuna, um pouco que tem foi o vovô que ganhou. Mas o meu nome, vocês vão ter sempre limpo e onde vocês entrarem, vocês vão ser respeitados como eu fui onde eu entrei quando disse que era seu filho. Então, obrigado, e um pouco desse título não é meu, é do meu avô, é do senhor, é da minha mãe, de toda a nossa família, que é engajada com tudo isso. Quero agradecer, saudar, tem tanta gente aqui para a gente falar, e eu, se eu esqueci, não vai dar para falar todos, nós estamos aqui em umas 400 pessoas, mas algumas pessoas eu não posso deixar de falar. E em nome delas, eu quero que vocês se sintam todos homenageados quando eu tocar no nome de alguma das pessoas que estão aqui. Já disse da minha esposa, né, que paciência que a Vera tem. Hoje eu ainda disse para ela saindo para cá, falei, olha, você merece um prêmio. Como a minha mãe também. Né? E essa que vocês viram, essa rusguinha, desde que eu nasci é assim. Faz isso, mas não vou fazer agora. Mas é desse jeito que eles chegaram onde estão e vai acontecendo e ela é uma grande companheira. E a Vera também. Chegou em Mirandópolis, injustiçada, não conhecia ninguém, criada em São Paulo. Nunca teve na política, Frazinha, ninguém na família. Grávida da Vanessa, que está aqui hoje, essa minha filha tão linda, o Jorge, o Lucas. Mas no ano da eleição, a Vanessa estava para vir ao mundo, Júlio, na véspera da eleição. E como eu disse, essas coisas eu continuo tendo ódio da política, sim. As críticas covardes, sujas, injustas, isso eu não aceito na política. Diziam que minha mulher não gostava de pobre. Se não está envolvida na campanha nem antes de ganhar a eleição, imagina depois. E ela grávida com 9 meses, não podendo sair à luta. E aquilo, se foi ruim, no primeiro momento, é como um remédio amargo. Naquela hora fica o gosto ruim na boca, mas depois você se recupera. Serviu de gasolina para a Vera ser uma grande primeira-dama e, se pudesse ser candidata, seria a prefeita de Mirandópolis hoje. Então, meu bem, muito obrigado. Desculpa o mau humor, desculpa as bobagens. Mas ai de mim se não fosse a sua paciência. E aos meus filhos, né? O Jorge, a Vanessa, o Lucas, a Ana, que não está aqui, porque também é responsável, tem prova na faculdade segunda-feira de medicina, está estudando. Para o papai, não fique de sentido. Eu queria estar de coração aí, mas eu tenho uma prova muito difícil segunda-feira. Eu falei, não, filha, eu aprendi com o vovô também que em primeiro lugar está a obrigação, depois a devoção. O papai vai sentir você aqui com toda certeza. As minhas irmãs, a Tânia, a Mônica, ao Paulo, ao Silvio, que não está aqui hoje, ao Bruno, ao Yuri, a Karina, a Ana Tereza, o Jorge, a Camila, pulei ninguém não, né? Aos meus sobrinhos, a vocês que são a minha família. Família pode, a gente pode se estapear o dia inteiro, mas se um entrar no meio a gente mata. Família é isso.
Né? E é isso que faz a gente continuar sempre unidos e juntos. Então eu agradeço a Maria Luísa. Maria Luísa, eu não sou seu primo. Eu sou seu irmão. Porque você morou na minha casa muitos anos. Você casou com meu pai te levando na igreja. E o dia que o Valdir, que é seu marido, apareceu em casa, tudo atrás da porta olhando, ver como é que era o seu namorado. Né? E a primeira vez que o Valdir foi lá, nós fomos socorrer um carro lá perto de Penápolis, Ricardo. Ele tinha um serviço de guincho. E a gente queria saber quem era o namorado da Maria Luísa. Vamos ver se é gente boa. Falou, vai lá, Jorginho, vai junto, vai ver, vai ver. Sempre tem uma vela, né? Mandaram a gente seguir. Então, Maria Luísa, você não é minha prima. Você também é minha irmã. Quero saudar também aos senhores vereadores. Todos estão aqui. Sem exceção. Sem exceção. Carlos Hernandes, Sidney Cinti, o Dema, Bonifácio Campaner, o Batata, o Mário Mardegan, que só tem um defeito, é palmeirense, mas é gente boa, né? O doutor Nile Queda, o Tadami, que é meu amigo também. Política é passagem, passou. Te convoco, Tadami, ajude a Araçatuba de novo, ajude o meu pai. Dia 3 acabou a eleição, agora é uma vida nova. Quem precisa de vocês todos é Araçatuba. Professor Cláudio, ao Giron, meu fornecedor, às vezes cobra a gente com uma veemência esse danado aí, mas é gente boa, né? Pulei alguém dos que estão aqui, dos vereadores? Falei do Bonifácio Campané, falei do doutor Nilo. Doutor Nilo, quero agradecer ao senhor, doutor Nilo, porque todas as vezes que eu fui na colônia japonesa, o senhor sempre me deu palavras de carinho, de respeito e até assumiu compromissos públicos com a minha pessoa. Então, muito obrigado também por tudo que o senhor fez por mim, pelo meu pai e de estar aqui presente. Aos secretários do meu pai, que estão aqui, em nome do doutor Pinheiro, professora Cleusa, as autoridades do Estado, eu sempre procurei na minha vida pública, nunca misturei partido, nunca usei do meu cargo para obter vantagem e nunca deixei de tratar o secretário de Estado ao motorista do carro da mesma maneira. E isso é que fez com que a gente conseguisse, apesar de tantas dificuldades, Mané, quanta raiva que a gente passa com processos injustos, tendo que ir a fórum, sem dever. Mas são essas coisas que faz valer a pena a gente ver que aquele sujeito é um infeliz e nós somos felizes. É quando a gente encontra o Manfré, quando a gente encontra o Lupércio, quando a gente encontra o Carlão Valdivieso, Carlos Valdivieso, que é o diretor do DR, para quem não sabe, eu estudei com ele 4 anos no Colégio Jorge Correia, magrinho, esguio, cabelo liso, já fumava naquele tempo, desde aquela época. O Fernando, que deu aí o cano, né, deu o depoimento, filho da dona, do seu saudoso, do seu Rodolfo Quajo, e da dona Angelina, irmão da Gláucia, da Cássia. Hoje ainda o seu Osmar Horta, que morava na frente, me ligou, mãe, dizendo que não podia estar aqui, mas deixando o abraço. Como hoje eu tenho os meus mestres, que não são mestres, são meus amigos. Um deles está aqui, ele é um juiz de direito. Ele falou, Jorginho, eu vou lá, não quero sentar na tribuna, porque eu vou, porque eu sou seu amigo. Não, vou como juiz. Eu não estou vendo onde é que o doutor Hélio está, se ele já foi embora. Mas eu queria agradecer a presença que ele teve aqui. Estou vendo a professora Maria Rosa também aqui presente, essa grande procuradora do município. Uma pessoa de uma sensibilidade tão forte, né? Tenho o prazer de ser seu aluno. Vi também o Eduardo Cury, que estava aqui, não sei se ele foi embora, com a sua esposa. Ele é grande, né? Será que ele escondeu? Também vi a Marli. Estava sentada aí, já deve ter ido embora. Obrigado pelas palavras, Marli. Sucesso no seu mandato. E vocês viram, acho que quem não conhece a vida da gente, o professor Victor Milchalka, que deu esse depoimento aí, ele é o diretor-geral da Faculdade Armando Alves Penteado. E foi o meu diretor quando eu fiz a engenharia. E campeão mundial pelo Brasil de basquete masculino. E esse senhor é gênio, ele é gênio. Foi meu professor de cálculo numérico e estatística na faculdade. E, como eu me envolvo hoje, que eu sou amigo da Marli, sou amigo do Eduardo, do Siciliano, de tantos professores, na época também eu fiquei amigo de todos os professores. E consegui para a FAAP, através do meu pai naquela época, o Júlio, que é um especialista nessa área, a FAAP não tinha o seu CPD, Júlio. Não tinha o Centro de Processamento de Dados. Eu estou falando do tempo do COBOL, do FORTRAN, que você fazia a programação num cartãozinho e furava para você fazer os programas de informática, e quem conseguiu as verbas para que a FAAP
conseguisse seu primeiro centro de informática foi meu pai como deputado federal, através da minha participação como aluno da Fundação Armando Álvares Penteado. E eu vou mais longe ainda, Padre Luiz. Nós tivemos a formação religiosa já da escola, já do berço, que nós fizemos a primeira, a quarta e a quarta série no colégio Santos Anjos, das freiras, né? E lá já as freiras queriam levar todo mundo para o zoológico. Sobrava para quem? Fala com o Jorginho, o pai dele é deputado. Tinha que arrumar o ônibus para levar os colegas para ir no zoológico em São Paulo. Então essa relação com a vida pública, embora não tivesse cargo, ela vem ao longo de toda a minha vida. Então eu quero agradecer aos prefeitos que estão aqui eleitos, o Zé Antônio, a sua esposa, o Wilson, meu prefeito de Rubiácea, o ex-prefeito Carlinhos, de Clementina, o Jair de Lázaro, que está ali também, meu companheiro com a sua esposa. E eu não vi se tem outros, mas em nome deles eu saúdo os outros prefeitos. Ao pessoal de Mirandópolis que veio aqui, alugaram um ônibus para vir aqui. Esse título é de vocês. Porque se hoje Jorge Malu Neto é o que é, começou em Mirandópolis. E se hoje eu sou o que eu sou, não sei a que dimensão que é, o pouquinho que seja, foi porque um dia vocês me escolheram para ser o prefeito por duas vezes de Mirandópolis. Então esse título também é de todos vocês que vieram de Mirandópolis trazer o seu carinho e o seu abraço. Quero saudar o doutor Barreto, nosso vice-prefeito, meu amigo pessoal, Barreto. Mirandopolense também, o Barreto. O Barreto começou a vida lá, trabalhando também no açougue. Lutou muito para chegar onde está. Também obrigado, Barreto, pela sua ajuda. Sempre a família Maluli, por mais de 30 anos aí, ajudando nas jornadas do meu pai. Quero agradecer de uma forma especial também alguns colaboradores de longa data. O Marangoni, que é da família, o Ligeirinho, que é meu motorista, que viaja comigo, que senta na mesa na hora de comer comigo, que dorme no mesmo quarto do hotel, em cama separada, né? Mas dorme junto comigo no quarto, mostrando que comigo todo mundo é igual, todo mundo merece o mesmo carinho. E a gente, pai, acho que o senhor deve estar muito orgulhoso, porque foi isso que o senhor plantou na nossa semente. O senhor com a minha mãe. Foi isso que o senhor nos ensinou. E a minha relação com Araçatuba começa, acho que em quatro vertentes aí. Uma, como eu disse, antes de eu nascer. Porque, afinal de contas, a região começou e meu avô já fazia parte desse progresso. Outra, como estudante. Porque eu convivi aqui, esses dias, dona Helena. Primeiro, good morning, good afternoon. Foi com ela que eu aprendi. Né? Naquele tempo não tinha tanta Yasmin e Bill Freedom. Era a dona Helena, né? Que era a professora de inglês aqui, era essa turma. E nós fomos estudar lá na dona Helena. Depois, como empresário, meu pai lembrou muito bem. Eu ganhei uma concorrência, doutor Reinaldo, eu sempre governador do Rotary. Eu ganhei uma concorrência para fazer o velório municipal aqui de Araçatuba, a capela. Eu não tenho de memória, porque já fazem em 88, foi isso? 16 anos. Mas, com certeza, uma obra daquela hoje não se faz por menos de uns 350 mil reais. E o processo licitatório começou em fevereiro ou março de 88. Vocês não se esqueçam que 88 foi o ano da Constituição Nova, que trouxe muitos encargos. Meus professores de Direito sabem disso. O professor Clemente também sabe disso. E depois da Constituição, o custo das coisas aumentou e muito. E quando meu pai disse inflação de 80%, não era um ano, não. Era um mês. 80% ao mês. E o contrato era escrito assim, fixo e reajustável. Eu levei um prejuízo. Para vocês terem uma ideia, a última medição, que deu em torno de 30% nesses valores que eu falei, teria que ser hoje uns 120 mil reais. Não pagou o salário do mestre de obra que fez a obra. Mas eu conversei com meu pai e falou, meu filho, honre o teu compromisso. Termine a obra, papai te ajuda. Como sempre, né? Papai te ajuda. Mas conseguimos terminar e entregar a obra aqui em Araçatuba. E acho que é uma das obras de maior valor social de Araçatuba, porque velar alguém que a gente ama dentro de casa
Você vai entrar na sala e ver teu filho e teu pai todo dia dentro do caixão. Enquanto você levar para um velório, principalmente quem é de baixa renda. Se não bastasse isso, modéstia à parte, vocês sabem que meu pai é meio turrão. É o gênio dele. É assim que ele venceu e é assim que ele vai morrer. Porque ele é persistente. Ele não admite cachorrada. Ele não desiste. Só que tem hora que ele extrapola. Aí a gente tem que ir lá e dar uma acalmada, né? E eu tenho orgulho de várias vezes ter sido o algodão entre ele e o governador. Uma vez eu me lembro, doutor Luiz Valente, meu grande amigo, diretor da DIR, que o senhor estava butinudo com o Mário Covas. Não queria nem saber de falar em governo. E o governador também estava bravo. Ele era que nem o senhor, dois picudos, né? Dois, mexe com ele que saia faísca. Aí um dia, eu tinha muita amizade, como sempre tive, com os secretários. Na época era o secretário das penitenciárias, o João Benedito. E o chefe da Casa Civil era o Walter Feldman. E eu falei para eles, olha, quer ser governador? Sou candidato? Não sou candidato? Você? Não vou? Você lembra disso, né, Júlio? Não queria ser? Queria ser? E eu falei para o secretário, falei, o governador só perde a eleição para ele mesmo. Manda ele parar com essa frescura e ir para a luta, que nós vamos ganhar a eleição. E foi essa região que levou o Maricol para o segundo turno contra a Marta Suplicy, que depois ganhou do Maluf para ser o governador reeleito. Aí eu comecei a falar os defeitos do governo. Ó, tem gente lá que deixa o prefeito 4 horas sentado, tem gente que não atende bem as pessoas, o governador não divulga obra nenhuma que ele está fazendo, o governador está dando dinheiro a Deus dará sem pedir compromisso em troca. Ninguém sabe, Júlio, mas aquele almoço, ele documenta no ciclo militar, onde 400 prefeitos assinaram para o governador, nasceu daqui, ó. Eles não falam isso, nem nunca vão falar. Aí você tem coragem de falar para o governador? Eu falei, se ele me receber, óbvio, né? Marcaram uma audiência para mim, como eu tive com o Geraldo Alckmin há 10 dias agora como prefeito, o único recebido por ele e que lembrou o convênio nesse final de ano. Porque o Zé Antônio não tenha tanto problema para tapar os buracos lá em Mirandópolis, quando disse que o meu buraco o piche tampava, né? Então, eu fui lá com o governador, uma sexta-feira, não me esqueço, final do dia. Falei, governador, eu não estou aqui como prefeito, eu não trouxe um ofício para Vossa Excelência. Eu estou aqui como seu filho, que eu tenho idade para ser. Por que, que o senhor está bravo com meu pai? O que, que ele te fez? Nós somos traíra com o senhor? Não. Nós pedimos algum favor para o senhor pessoal? Ele falou, não. Seu pai que me deixou. Aquele jeitão dele. Eu falei, não, governador. Eu lutei para o senhor sem conhecer o senhor. O senhor lembra o discurso que eu fiz para o senhor em Bauru? Eu não sei se o Jair estava lá. Logo no começo do nosso mandato, quando foi ver o negócio... Do pedágio, sim. Você se lembra disso? O governador precisava, olha, para acabar Rondon só tem uma saída. É botar os pedágios. Nós vamos tirar 30 milhões do contrato dos empreiteiros, vão dar desconto. O governador vai entrar com acho que 80 e mais 20 do pedágio para dar os 100 milhões que precisava para fazer. Todo mundo descendo a lenha no pedágio. Todo mundo, imprensa, políticos. E lá em Bauru, no Colégio das Freiras, o governador fez uma reunião de políticos, deputados, prefeitos. Eu não tinha, Zé Antônio, acho que 2, 3 meses de mandato, e deram a palavra para a gente. Eu pedi a palavra. Falei, olha, governador, o senhor é um mestre para mim. Eu não lhe conheço, mas o seu passado me faz admirá-lo. Se é para o bem da nossa região, nós vamos estar do teu lado. E oxalá, se essa obra ainda tivesse como estava antes daquela... Quantas vidas não morreram nessa Marechal Rondon em obras que ficou parado? E eu disse isso para ele lá no gabinete. Falei, puxa vida, o senhor lembra do que eu falei lá? O senhor tem boa memória. Falou, claro que eu lembro. Falei, por que o senhor não atende meu pai, então? Traz ele aqui. Falei, pai, o governador está esperando aqui segunda-feira. Pegou o avião, foi para São Paulo, e dali saíram muitas conquistas, e a gente conseguiu trazer progresso aqui para a nossa região. Como presidente do comitê, para quem não sabe, são 42 municípios, né, Manfred? Primeira reunião do comitê que eu participei, o prefeito estava dando murro um no outro, por causa de dinheiro. É meu? Não, você não vai levar. Birigui quer tudo, Penápolis quer tudo. Araçatuba quer tudo, fulano quer tudo. O cobertor é curto, sabe como é cobertor, né? Passa roupa, você puxa, o pé fica de fora, cobre a cabeça, você baixa. Prefeito, em vias de fato, o Jair lembra disso. Tinha prefeito saindo no tapa na reunião. Nós disputamos a eleição, eu ganhei a eleição como presidente do comitê, e foram 8 anos de harmonia, onde todos tiveram a sua participação. E com isso, a gente conseguiu credibilidade.
quando você, o político que perder a credibilidade pode ir embora para casa. Esse é o valor maior de um político, é ter crédito, ter palavra, ter honra, cumprir o que fala. Ninguém manda falar, mas o dia que falou tem que cumprir. Isso eu defendo até morrer. E nós conseguimos com isso trazer para cá dois ministros, Sarney Filho e Francisco Belfort, da Cultura e do Meio Ambiente. Inúmeros secretários, inclusive o doutor Dario, que é meu amigo, já veio a Miranópolis, vai voltar agora nos próximos dias. O doutor Barradas, Barjas Negre, Walter Feldman, João Caramês, João Benedito, todos vieram aqui na região. E cada vez que vinha, deixava alguma coisa. Isso, por isso que eu digo que, embora muita gente possa merecer mais do que eu esse título, eu também mereço. E para, acho que a obra maior que vai ficar marcada aqui nessa administração em termos de rodovia, certamente é a duplicação da Eliezer Montenegro. E meu pai fala, não acredito mais, não vai sair. O governador não está me liberando. Estive com ele lá, falou, fala para o seu pai, estou feliz com a vitória dele. Não pude licitar ainda, porque eu estou fazendo um pacote de obras, não dá para soltar uma obra sozinha, que tem 300 empreiteiras se matando aí. Temos que fazer obra suficiente para atender, todos possam ter seu serviço, mas comecinho do ano nós estamos licitando e assinando esse contrato. Se eu fosse falar aqui das vezes que a gente ajudou, eu vou demorar muito tempo. Mas eu, para resumir a ópera, eu me lembro muitas vezes que pessoas diziam assim, se o filho foi bom, imagina o pai. Quando foi na primeira eleição do meu pai. O meu trabalho em Mirandópolis, graças a ele também, porque ele me deu 27 emendas lá em Mirandópolis, refletiu aqui também. Eu tive numa reunião onde a colônia estava dividida, Tadami, doutor Nilo, senhor Giro e tio. E lá na reunião, disseram o seguinte, falou, se o senhor fizer o que o Jorginho fez em Mirandópolis, nós estamos com o senhor. E daquele dia nasceu o apoio maciço da colônia japonesa para sua primeira eleição há 4 anos atrás. E assim foram inúmeras vezes que a gente pôde humildemente colaborar com o mestre. Né? Eu sou um mero aprendiz do mestre. O meu mestre é ele. Por fim, gente, senhores, os vereadores de Mirandópolis estão aqui, o Carlinhos, o Celso Minome, nosso vice-prefeito, o Chicão, a Alessandra, o João Marcos, o Chutudo, o Taba, o Chiquito, o Divan. Quem mais que eu não vi dos vereadores que estão lá? Pulei alguém? Divan, falei, Paulinho, desculpa, Paulinho. A Margarete, sua esposa. As professoras, a Vera, a Nilza, a Jana. A dona Fátima, nossa colaboradora jurídica também. Enfim, todos, né? A gente vai falar aqui, vai demorar demais. Ao doutor Caio, o Valente, como eu já disse aqui, o Frasile, a Sônia Terçariol, a Patrícia, que trabalha com a gente, a Dora, que não queria vir, né, Dora? Você ia perder, tá vendo? A Maria Luísa, enfim, o Coca, o Júnior e a Valéria, enfim, tanta gente que... Aqui de Araçatuba, a Rosana, do DR, a Karina, porque eu sempre fui bem tratado pelas pessoas, não pelos cabeças. Hoje a Rosana está aqui, a Olga, da Unip, que veio aqui para a gente, disse que é a primeira vez que ela falta no serviço. Foi para vir aqui prestigiar. Obrigado, Olga, pela sua... Doutora Sandra, a Fátima Botoni, o pessoal de Araçatuba, que ajuda meu pai, o Paulinho Cangaia, e tantos outros colaboradores aí. O Wilson Marinho, nosso presidente da Associação Comercial. Tanta gente, olha, a gente olha, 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 tem nomes e nomes. Wilson, Coronel Basílio, enfim, todos vocês. João Barbosa, que bom te ver, João, aqui presente. Parabéns pela vitória do seu irmão lá em Valparaíso. Enfim, gente, todos vocês. Por fim, eu quero dizer para vocês que esse título tem a ver com o passado, com o presente e principalmente com o meu futuro. Porque aumenta muito a minha responsabilidade. Ela já é grande, porque se eu fosse um porcaria, eles iam dizer assim, pô, nem sendo filho do maluco, o homem não vai? E se eu sou bom? É, também, né? Com o pai que tem. Né? Então é muito difícil para mim, viu, Clovinho?
eu conquistar o meu espaço. Quando eu cheguei em Mirandópolis, eu era o filho do Dr. Jorge Maluli. O Marangoni se lembra, nas visitas, nas casas, quem é esse moço? Ah, é só o Dr. Jorge. Ah, Dr. Jorge. Hoje eu sou o Jorginho Maluli, graças a Deus. Reflexo disso, antes de eu mudar para Mirandópolis, ele teve 1.800 votos para deputado federal. Nas duas últimas que ele disputou, ele teve 85% dos votos válidos para deputado federal em Mirandópolis. A maior votação, acho que do Brasil, acho que nem o Júlio lá em Jales, ou Votuporanga, ou Santa Fé, teve 85% dos votos válidos para deputado federal, como ele teve nas duas vezes que disputou a eleição em Mirandópolis. Graças ao seu passado, mas modéstia à parte também é o meu presente. Então, que Deus abençoe a todos. Podem ter certeza absoluta que, da mesma forma que meu pai está na vida pública há 40 anos, eu espero ter forças para continuar nessa missão. Que eu já caí de avião duas vezes e não morri. E eu dizia sempre que é porque não é de graça, Padre Luiz. Todos temos a nossa hora. Se eu não morri no avião duas vezes, é porque algo diferente eu tenho que fazer. E a minha missão, sem dúvida nenhuma, é na vida pública e eu não vou abandoná-la jamais. Peço desculpas aos meus filhos. Vocês viram como a coisa se repete? Meu pai disse que eu cobrava dele a ausência. Agora o meu filho me cobra. E certamente o filho de um deles vão cobrar deles também, porque o gente já está comichando no braço de algum deles ali. Já estão falando de ser vereador lá em Mirandópolis. Né? Então, eu agradeço a todos vocês. Obrigado. E tenha certeza, pai. Eu nunca disse não para o senhor. Se eu fui para Mirandópolis, foi no telefonema seu à meia-noite para assumir o controle da usina, larguei tudo lá em Rio Preto para poder voltar para Mirandópolis e me trazer até aqui. Se o senhor precisa de mim, não só como seu filho, mas como seu colaborador, como seu amigo, como seu irmão mais novo, o senhor sempre terá como sempre teve, porque o senhor é o meu ídolo, o meu amor e a minha vida. Um beijo e muito obrigado. A conquista do título de cidadão na Setubense, Jorginho, carrega consigo o exemplo dessas histórias bem-sucedidas, especialmente no servir ao povo. E também lhe tributa uma grande responsabilidade. A partir de agora, não só vinculado aos laços familiares de sangue com seus pais e seus irmãos que residem em nossa cidade, mas também com seus mais novos irmãos, todos aqueles que residem e amam Araçatuba. Convidamos, nesse exato momento, a senhora Ana, esposa do vereador Clemente Cavazana, para fazer a entrega de um arranjo de flores à senhora Vera Regina, esposa de nosso homenageado, em nome do Legislativo Araçatubense. Nada mais havendo, e atendendo o pedido do Jorginho, ele agradece a todos os funcionários da Câmara Municipal que preparou essa recepção, desde o mestre de cerimonial, a TV Câmara, aos funcionários, agradece e registra realmente os elogios, como sempre, pelo belo trabalho que fizeram para que essa sessão fosse realizada. Encerramos a presente sessão, sempre sob a proteção e a graça de Deus. Vereadores, vereadoras, público aqui presente, autoridades presentes, funcionários dessa Casa de Leis, tenham todos uma boa tarde.